Mano, a mão do isso na rua, o punho do vídeo aí. Nunca mais virei. Eu devia estar indo, mano. Tô ligando aqui. Eu durou. Sabe o teu boneco que tá fazendo teu corpo? Sim. Eu durmo. Me ha direto, me ha direto. Ha caído. Ha caído, pero... Te mandó. ¿Y de la otra? Te mandó todo.